Polícia Militar, nesta manhã, prendeu o autor de um homicídio ocorrido na noite de segunda-feira no centro de Goiânia. Esse é o suspeito, apesar de ter confessado ter matado um morador de rua com golpes de faca. A polícia acredita que a motivação tenha sido uso de drogas. Daí para o trabalho do batalhão de choque da Polícia Militar, que apreendeu 3 veículos roubados no setor Coimbra, aqui na capital. Segundo a polícia, durante a busca domiciliar, foram encontradas várias identidades falsas, documentos de veículos, um kit para remarcação de chassi e um aparelho bloqueador de sinal de rastreador. O autor foi encaminhado à central de flagrante. A Polícia Militar desarticulou uma associação criminosa que realizava tráfico de drogas em Aparecida. A separação e a pesagem das drogas eram realizadas em um lote baldio na Vila Brasília. Com os criminosos, a polícia apreendeu porções de maconha, cocaína, crack, um celular e ainda R$ 1.100 em espécie. E a Polícia Federal deflagrou nesta manhã a Operação Carta Marcada, que investiga um esquema criminoso montado por agentes políticos, funcionários públicos e empresários para o direcionamento de licitações e desvio de recursos federais. A prática era realizada por meio de contratos de locação de veículos firmados por secretarias municipais de Palmas do Tocantins. As ações estão sendo realizadas também nos estados de Goiás, Pará, Santa Catarina e Distrito Federal. Ladrões de supermercado foram presos. Equipes da Romu prenderam 2 ladrões de supermercado na tarde de segunda-feira, no residencial Itaipu, em Goiânia. 2 homens, de 29 e 49 anos, foram encaminhados à central de flagrantes. Vamos fazer agora um balanço da apreensão de drogas. A Secretaria de Segurança Pública informou que 81 toneladas de drogas foram apreendidas durante todo o ano de 2019. Nos 6 primeiros meses deste ano, 2020, a cada hora, mais de 6 quilos de drogas estão indo para um depósito policial, informa aqui a secretaria.